Tu vai caçar seu rumo. Senão mato tua namorada, rapá. Vai fazer doideira de novo. Velho, tá ligado que no vídeo do Zidane lá de HG tem quase 50 gostei. Que coisa absurda. Morre. Morre. É o que ele ouve, repete? Vídeo de HG, o Gregory Turzani. lá, Tem tem mais o quase quê? 50 likes. Eita. Não sei por que não pararam de assistir esse vídeo, tipo. Ó, Matrix, ui. Eita, e tá em boot. Não, velho. Ai. O dos Caralho. inscritos também. Eu tenho que começar Mano. agora pro vídeo, velho. Vou sair aqui, Eu. falou pra vocês. Até amanhã. Então, É, quem é Hunter. que vai sair? Sono, Ah, o cara tá invadindo sua namorada lá. Se eu velho. Falou. fosse você, ia lá User ajudar o. disconnected from your Denote. channel. O cara vai matar tua namorada. Onde? Não, vai lá pra minha ilha. Isso, vai indo aí. Daí vai ir pra lá. Vai, corre, pega a madeira aí, ó. Achei. Véi, sou not Leo. Not well. Eu falo not well. Da onde você tirou teu nick, mano? Meu nome, ao contrário. Adivinha o Pera aí. nick dele? O nome, quer dizer? Adivinha o nome dele, meu nome. Nossa, Observação, Welton. meu nome é modificado. Ao contrário, modificado. Eu tirei algumas palavras, senão ia ficar muito estranho. Ai, quase. Welton. Ah lá, é time de dois. Cara, Bia é muito inteligente, velho. Meu Deus. Desculpa aí. Primeiro Bock Hunter, agora Hack. Eita. Não, óbvio. Nossa, essa guria aí é bem ruim, velho. O cara ficou uma hora parado e ela ficou uma hora mirando a flecha nele. Eita, interpiu. Ele arrepiou. Eu vi um interpiu passando aqui. Era ovo, mano. Nossa, velho. Ovo? Eu nem defio, Aí, ó, mano. mata esse cara aí, é três flechadas. Um tá sem armadura, velho. Eu não tenho três flechadas. Uma. Nenhuma. O cara foi, saiu correndo. Faz ponte. Vai, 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 vai. A você pera no Theo aí. O cara não desligou. Theo, mano. Ouve da puta. Colocou lava. Eu tô vendo. Corre, corre. Antes que a lava desce toda, só. Pula pra direita. Pega esse bloco ali, ó, de quartzo. Vai, pula pra direita, bloco. Isso. Colocou na também. Como é que é F da pai, mano? Eles. Ó, tia, tá longe, velho. Eles vão atravessar tudo. E vai chegar num cara que tá indo pro meio, velho. Tá bacana. Olha lá. Quem que tá falando? Deu. Sobe, cara. E?
Corre lá, Nato. Está indo PVP. Um morreu. Outro vai. Tô chance, Nato. Aí. Eita! Eita! Eu não vou falar nada, eu não vou falar nada. Cara, o que você tem lá, mano? Tá muito merda, não dá não. Vamos lá no kit treinar um pouco. Noto, tu lembra daquele Winspeepiner que eu bani pro ofensa staff? Qual a ofensa que ele fez? Ah, o cara tava falando no chat. Ah, tipo, eu bani nos primeiros dias que eu fui mod. Aí o cara, baniram. O cara tava de fly no lobby. Aí ele baniram a minha conta chamada Winspeepiner por xingar você, mas eu não te xinguei. Aí ele até adicionou um Skype, pediu a prova, eu dei a prova e ele não foi desban. Aí ele tá puto. Isso foi agora? Não, a da ofensa está faz tempo. Só Não, que, tipo. sério. É, o cara tá vando agora. Cara, tô falando, toma cuidado com esse negócio de Skype, porque Não, eu eu derrubo a internet sei. facinho. Faz o quê? Derruba a tua internet facinho. Ela Eu tá vou pro fingindo kit que ele não PVP tá 1. de fly. Liga essa porra. E vai tanque. É, mata. Ele é muito chato não ter barra Ah, pera aí. vanish. Aff. Barra. Qual é o nome do negócio do time aqui no kit? É time mesmo? Barra time ADD. ADD, Marcos, Rainer. Esse é Nossa, do ponto velho. final, Leo. Sério, que eu tô vendo um monte de comando aqui. Dogplace, Arena, Biome, Bukit. Sério, eu apertei um botão aqui e tô vendo um monte de plugin, velho. Achei que isso era só os cortes. Velho, eu tenho a print dele voando, só que não apareceu o nick. Aí fica difícil. É, tem outro cara também que tu baniu pro. Lembra aquele VIP? Era VIP que acabou o VIP dele? Ele tem. A print Nossa, não apareceu o nick combo. dele. Só Pareceu apareceu o sim. sexto sentido. É, mas se tu olhar no chat, Então. tipo, vai apareceu que eu tinha acabado de dar o TP, de ter dado o TP Ah, é nele. verdade, verdade. Eu não é pra lembrar as coisas assim. Detalhes, não consigo lembrar rapidamente. Deixa eu ver. Barra time ADD Marcos. Oh, carai. Pronto. Vem, vem aqui, ó. Você acha que com esse hack seu aí você ganha de mim? É. Só apareceu as pernas do Chive, tá ligado? Mano? E ele, eu fico Sofia. Tira pra direito. Porque o cara começou a vai, eu tava no Team Fight. Tipo, ele tava longe pra caralho. Vai ter pena. É, só que, tipo, o cara ele ficava voando alto, tá ligado? E depois. Ah, não, pulando alto. Isso. Bate minha DD pra mim também, o Marcos. Meu Deus, velho. O Fênix tá com a skin. Com a cabeça da skin do. Ele vira Steph, ui. Uou. Quem? Pedras. And it's time to forget you. Eu gosto dessa música.